time, o tiro dos homens. Pode entrar os homens, pode entrar. Olha só, olha aí. Ah, eu quero ver. Quero ver quem é que segura esses homens que estão aqui. Paulo, quero ver o Paulo, Ricardo, Lug, Palhares e Xande. Xande, quero ver quem vai segurar esses homens. Vem aí o time das mulheres. Monteiro, Carla Pérez e Elisa, olha só, agora eu sei que vocês vão me perdoar, é uma covardia. É uma covardia porque essas moças do auditório e essas menos moças, elas estão todas embasbacadas pelos rapazes. Olha só, muito bem. Essa moça aí é travesti. Olha, vou te avisar uma coisa, eu estive conversando com o médico. Meu coração é verde. Que é o quê da Maria? O Dom, o Fá? O Fá. O Fá da Maria. Maestro, é o Fá da Maria de quem é essa voz? Maria Sapatão, Sapatão, Sapatão. Essa música foi feita em homenagem a Carla Pérez. Você, senta aí, mas você, o que você faz aqui na casa? Você foi contratada? O que é isso? Não, você... não fui. Eu mas... vim participar. Sim, mas você é uma das Chiquititas? E o que é que você faz das Chiquititas? Ué, eu sou atora. Você é atora? E atriz. Bom, ok, você é atora, eu sou ator, mas não tem problema nenhum. Agora, mais do Brasil? De Campinas. Você é campineira? Sim. É mesmo? É da terra do Orestes Quércia. Você não conhece o Orestes Quércia? Não faz mal, você vai conhecer, fique tranquilo. Com o tempo, Paulo Ricardo, escolhe um, dois, três ou quatro, o que é que você escolhe? Número um. Um, maestro, qual é o clipe musical, maestro? Jurei mentiras e sigo sozinho. Vamos ver quem sabe o nome dessa cantora. Você sabe, Raíssa? Não, você sabe, Carla Daniela Mercury. Quem? Daniela Mercury. É, Vitrola, qual é a resposta certa, Vitrola? Daniela Mercury, certa resposta. Bem, agora, vamos ver. E qual é o nome da música? Quero ver. Ilê, Pérola Negra. Ilê, Pérola Negra. Ilê, Pérola Negra. Vitrola, qual é a resposta, Vitrola? Ilê, Pérola Negra. Sei que você gosta de brincar de amores, mas ó, comigo não vou. Eu vou te jogar.